Amém? Marcos capítulo 5, versículo 21. Vai dizer assim: Jesus entrou novamente no barco e voltou para o outro lado do mar, onde uma grande multidão se ajuntou ao redor da praia. Então chegou um líder da sinagoga do local, e chamado Jairo, quando viu Jesus, prostrou-se aos seus pés e suplicou repetidas vezes: minha filha está morrendo. Por favor, venha e impõe as mãos sobre ela, cure-a para que ela viva. Jesus foi com ele, e todo o povo o seguiu. Apertando-se ao seu redor, no meio da multidão estava uma mulher que havia 12 anos sofria de hemorragia. E tinha passado por muitas dificuldades nas mãos de vários médicos, e ao longo dos anos gastou tudo que possuía sem melhorar. Na verdade, havia piorado. Tendo ouvido falar de Jesus, aproximou-se por trás dele no meio da multidão e tocou em seu manto, pois pensava: se eu apenas tocar no seu manto, serei curada. No mesmo instante, a hemorragia parou, e ela sentiu que em seu corpo que tinha sido curada da enfermidade. Jesus imediatamente percebeu que dele havia saído poder. Por isso virou-se para a multidão e perguntou: quem tocou em meu manto? Até aí, feche seus olhos. Pai, nós oramos, Senhor Deus, para que essa palavra não venha sair somente de mim, mas do teu coração. Nós oramos para que as pessoas sejam tocadas aqui. Nós calamos as vozes das preocupações aqui nesse lugar. Nós calamos as vozes da ansiedade, da insegurança, do medo. E pedimos que só o teu Espírito seja ministrado aqui nesse lugar. Espírito Santo, você tem liberdade entre nós. Faça aquilo que o Senhor quiser fazer. E que a sua vontade prevaleça. Em nome de Jesus. Amém e amém. Amém. Terça-feira no Fire, já vou dizendo, você não foi, você perdeu, né? Quem viu a postagem lá no grupo, né? Eu postei lá no... Não, o pastor postou lá no grupo que teve o quê? Caldo. Sinto informar você que não foi, perdeu. Tava muito bom, tava tão bom que a gente que estava lá comeu tudo. Aí o Guilherme chegou lá no final, quase que ficou sem. Né? O Guilherme raspou a panela, né, Guilherme? Né? Aí o Guilherme foi conversar com o pastor. E eu vou falar para vocês: você não olha para o seu irmão do celular e fala: você perdeu. Não, você falou muito fraco. Você falou muito fraco. Assim, põe assim. Ao mesmo tempo que você fala que você perdeu, já dando uma cobradinha, você faz aquela cara de frustração, porque eu sei que muitos aqui não foram, né? Então vamos lá. Olha para o seu irmão do lado e fala: você perdeu. Agora eu vi a cara de frustração. Isso aí, você perdeu, tá bom? Estava muito bom. E o pastor estava ministrando uma palavra ali. E ele leu exatamente essa passagem. E quando o pastor leu essa passagem, o Espírito falou comigo. E é o que eu quero ministrar ao seu coração, aquilo que o Espírito Santo falou comigo na terça-feira. E vocês sabem que de domingo eu não sou muito de ministrar aqui, né? O pastor fica: ministro de domingo, ajuda eu também um pouquinho. Mas eu sou aquela que fui criada que é sempre o pastor ministrando no domingo. Eu gosto, né, da palavra do pastor. Mas essa palavra eu senti que era para mim compartilhar com vocês. Então, eu quero ministrar e liberar sobre vocês a palavra que o Senhor me trouxe. Você já estava numa roda? Não sei se você já esteve numa roda aonde você estava conversando alguma coisa e veio alguém, pegou a conversa no meio do caminho e caiu de paraquedas. Já muito, né? Já aconteceu muito isso com você, né? Eu tenho certeza, comigo já aconteceu várias vezes. E sempre quando a pessoa cai de paraquedas, fala coisas assim que às vezes está fugindo fora do contexto. Pois bem, essa mulher aqui, o que aconteceu com ela? Ela foi cair de paraquedas na história de Jairo. Que interessante, né? Ela entrou no meio da história de Jairo.
E é interessante que a história dela hoje, até nos dias de hoje, é exemplo para as nossas vidas. Mas ela entrou no meio da história. Pensa você agora. Jairo estava numa necessidade urgente na vida dele. A filha dele estava morrendo. A filha dele estava à beira da morte. E convenhamos aqui também que essa mulher também estava numa necessidade de saúde, estava delicada também a situação dela. Porém, se a gente for comparar, porque a gente gosta de comparar, então quero que você entre na história comigo nesta noite. A comparação da história é que Jairo também estava numa necessidade, mas se a gente for comparar uma história com a outra, quem você acha que ganharia a necessidade da atenção de Jesus? A mulher ou a filha de Jairo? A filha de Jairo. Porque ela estava um pezinho da cova. Ela estava quase indo embora. E Jairo chega quando Jesus chega na beira do mar. E ele chega suplicando a Jesus: Jesus, a minha filha está morrendo, por favor, venha orar pela minha filha, porque eu sei que se você orar, a minha filha vai ser curada. Só que quando ele chega lá, preste bem atenção nos detalhes que a Bíblia vai mencionar aqui. A Bíblia vai dizer que uma multidão estava ao redor de Jesus. Nós sabemos que a Bíblia, ela é muito detalhada em algumas coisas, mas em outra ela conta meio por cima. Se você for no Evangelho de Mateus, a Bíblia está, esse relato aqui está resumido, bem resumido. Se você vai para Lucas, também está legal ali, conta bem a história. Mas eu acho que em Marcos está mais detalhado essa história. Mas em todos eles fala que Jesus estava numa multidão. E vamos imaginar aqui agora, vamos imaginar nossa mente aqui, somos criativos, amém? Imagina o rio Mogi Guaçu. Sabemos onde está o rio Mogi Guaçu aqui, amém? Imagine Jesus chegando num barquinho no rio Mogi Guaçu. E onde você chega na beira do barquinho falando: Jesus, vai na minha casa que eu preciso de você. Agora você vai imaginar o rio Mogi Guaçu, o barquinho de Jesus e a sua casa. A distância que era. Naquela época não tinha carro, não tinha moto, não tinha Uber naquela época. Então você imagina aí o processo de caminho que Jesus tinha que fazer para chegar até a sua casa. E nessa história não é diferente. Jairo convida Jesus para ir na casa dele. Mas a Bíblia não fala qual que era a distância da casa de Jairo para onde Jesus estava. Então já imagina o percurso aí. Talvez era um percurso médio. Não era talvez tão longe. Mas a Bíblia relata que havia uma multidão que estava ali aglomerado em volta de Jesus. E essa multidão, você sabe que alguém aqui já foi em algum show ou em algum evento aglomerado sabe que não é fácil andar no meio de muita gente. Então já começa a imaginar o detalhe que Jesus precisava sair de uma multidão que estava ali, querendo ou não, chamando a atenção dele. Então Jairo precisou ter todo esse tempo. Mas aí no meio do caminho de toda essa dificuldade, no meio do caminho aonde as pessoas já estavam apertando, aonde tinha uma distância para chegar, havia uma mulher que tocou Jesus. E essa mulher foi instantaneamente curada, porque de Jesus saiu poder. E olha que interessante, Jesus ainda para e fala: opa, aconteceu alguma coisa aqui? Saiu poder, quem foi? E os discípulos ainda vão interrogar: como assim, Jesus? Poxa, Jesus, ó, sem noção, filho. Tá todo mundo te apertando aqui, qualquer pessoa podia ser. Mas Jesus, sábio, inteligente, falou: presta atenção, você não está entendendo. Mas de mim saiu o poder, quem foi? E a Bíblia, mais uma vez, não vai relatar o tempo que Jesus parou ali para ouvir a história dessa mulher. Porque vocês não vão concordar comigo que se os escritores souberam escrever que ela havia gastado dinheiro, que ela tinha piorado, que ela estava sofrendo há anos e anos com essa hemorragia, não concorda comigo que Jesus parou para ouvir ela? E Jairo mais uma vez agoniado.
Mas no meio desse processo, no meio desse milagre que Jesus acabou de realizar, aconteceu uma coisa. As pessoas chegaram, falaram para Jairo: desiste, porque a sua filha morreu. E aqui eu quero começar a minha ministração. Quantas vezes eu e você chegamos diante de Jesus, lançamos a nossa oração e o nosso clamor, mas do pedido da oração até o ponto da realização, há uma linha de tempo e espaço aonde precisa acontecer o milagre. E no meio dessa linha e tempo, eu quero trazer algo que o Espírito Santo ministrou ao meu coração sobre a tua vida. Traz água para mim. Nesse caminho, deixa eu dizer algo para você. No caminho que você pede o socorro para o Senhor Jesus, no caminho aonde você está falando para o Senhor: Senhor, realiza esse milagre na minha vida, algumas coisas vão acontecer. E talvez a pessoa que está do seu lado, a sua parentela, alguém que você conhece, vai receber um milagre. E eu quero dizer para você: não se desanime no meio do caminho. Não se frustre porque alguém recebeu um milagre. E a minha ministração chama: não se perca no meio do caminho. E eu quero trazer 3 pontos que você tem que colocar dentro de você, para você não se perder no meio do caminho. A primeira coisa que você não pode ter é precipitação. Repete comigo: precipitação. Obrigada, filha. Só abre um parênteses, vocês sabem, não sei se a igreja sabe, sou líder dos voluntários, só para comunicar. Laís, tem refri dentro da geladeira, é para o Kids. Depois você auxilia a Adriana lá levando, por favor. Eu esqueci de comunicar, então eu preciso comunicar, que senão a Adriana fica lá: não tem, pastora. Mas voltando aqui, precipitação. Há uma passagem na Bíblia onde nós podemos ver uma precipitação muito grande. Gênesis capítulo 16 vai retratar a história de Abrão e Sarai. Vocês sabem muito bem essa história é famosa. Se você não sabe, depois você pode ir lá ler Gênesis 16. Mas a Bíblia vai relatar que Abrão, ele recebe uma palavra do Senhor, dizendo: farei de ti uma grande nação, e a sua esposa vai gerar um filho. Porém a história vai dizer, a Bíblia diz que Sarai e Abrão já era de idade avançada. E eu estou falando Abrão e Sarai porque ainda nesse contexto o nome deles ainda não havia sido trocado. Mas a história vai dizer que eles recebem a palavra, mas eles eram de idade avançada. E por muitos anos, com certeza, eles tentaram e não realizou isso na vida deles. Porém, a bonitona da Sarai resolve fazer uma coisa. Já que não deu certo, né, não está rolando nós dois, eu te ofereço a minha serva Agar. Pode se deitar com ela, vai lá, quem sabe assim nós vamos ter um filho. Naquela época, naquela cultura, era aceitável um homem ter mais de uma mulher, enfim, naquela época. Em algumas culturas ainda é permitido, né? Não na nossa. E aí, nesse contexto, nasce um menino de Agar, chamado Ismael. E aí começa todo aquele contexto, toda aquela história de ciúmes. Agar começa a achar mais que Sarai. Enfim, toda a história vai contar. Depois Deus vem e fala: mas eu vou fazer de ti uma grande nação, tua mulher vai ter um filho. Enfim, passou-se o tempo, passou-se os anos. Sarai engravida e tem Isaac. Mas essa história, nesse tempo da espera da promessa, a precipitação trouxe uma consequência até os dias de hoje. Porque nós sabemos que os árabes são descendentes de Ismael e os israelitas são descendentes de Isaac. E hoje as nações brigam porque todos eles dizem: somos filhos de Abraão. Mas pensa comigo, se Sarai tivesse confiado na palavra que Deus tinha dado para ela, talvez hoje não teria nações brigando.
seria diferente a história. Então, no meio da sua linha de tempo, onde você pede o milagre e a espera do milagre, você precisa entender que você não pode ser precipitado, porque a decisão que você toma pode, diretamente atingir as pessoas ao seu redor. E eu quero deixar aqui, abre um parênteses, olha, pai e mãe, a sua decisão, se você tomar uma decisão errada, drasticamente vai afetar os teus filhos. Então seja sábio na educação dos seus filhos. Saiba como você conduz eles na presença do Senhor. Porque às vezes uma decisão errada contra a vontade do Senhor acaba com a vida deles. E foi o que aconteceu aqui. Acabou com uma nação inteira, que hoje eles brigam. Hoje eles querem guerra. Então nós precisamos ser sábios no que a gente faz. Não haja precipitado naquilo, no tempo. Olha, demorou muito. E Sarai quis agir do jeito dela. Não seja impulsivo, não haja do seu jeito. Ei, fica na última palavra do Senhor. Jesus estava indo com Jairo. E ele poderia ter, talvez, poxa, as pessoas chegaram, falaram algo, então você precipitado, né? Poxa vida, você precipitado aqui. Se ele tivesse sido precipitado, você acha que a história dele terminaria como terminou? Não. Então guarde no seu coração, no meio do caminho não seja precipitado. Outra coisa que você precisa ter, repete comigo, convicção. Você precisa ter convicção do que Deus te falou, do que Ele te chamou para ser. Quer ver uma outra história na Bíblia? Davi. Vou relatar rapidamente a história de Davi para quem ainda não conhece ela. E para te lembrar. O Senhor estava num tempo onde o povo estava reclamando, pedindo: nós queremos um rei. Não queremos mais os profetas, nós queremos um rei. Aí o Senhor foi lá, falou: vai e unge Saul a rei. Quando ungiu Saul, Saul foi passando o tempo, Saul foi aqui sabe aqui? Não, eu não preciso esperar o profeta para fazer sacrifício, eu vou fazer do meu jeito. E ele começou a agir do jeito dele. De repente, Deus falou: não me agrado mais com Saul. Samuel vai e unge outra pessoa, filho de Jessé, a quem eu escolhi para ser o próximo rei. Quando Samuel chega na casa de Jessé, vem todos os filhos. Só que aí Samuel olha para um, olha para outro, e Deus fala: não é esse, não é esse, não é esse. Ele olha e fala: viu, tem certeza que todos esses são seus filhos? Ele fala: opa, tem um lá, cuidando das ovelhas, lá atrás, das malhadas, que ninguém quer. Vou pedir para chamar. E vem então Davi, um pequeno pastor de ovelhas. Samuel unge ele falando: você será o próximo rei de Israel. Há uma palavra lançada por um dos maiores profetas que existiu em todos os tempos. Davi podia fazer o quê? Samuel falou: então tá tudo certo. E vai contar a história que com o tempo foi passando, Saul começa a ter inveja de Davi, começa a perseguir Davi, quer matar Davi. E conta-se a história que chegou um momento que Davi encontrou Saul deitado, cansado, dormindo. E ele podia muito bem matar Saul ali. As pessoas chegaram diante de Davi, o pessoal, os soldados de Davi, os amigos de Davi falaram: mata ele, o Senhor entregou o seu inimigo nas tuas mãos. Mas Davi tinha convicção. E ele falou assim: eu não vou tocar no ungido do Senhor.
Sabe o que eu quero dizer? Que no meio do caminho, olha para você ver, Davi teve uma oportunidade de acabar com o mal que ele estava sofrendo. Se você for ler a história, Davi pulava de um lugar para outro, se escondia para um lugar para outro, porque ele estava fugindo de Saul. Ele poderia muito bem acabar com o sofrimento dele ali, agir do jeito dele, mas ele teve convicção. Ele era convicto do que Deus tinha chamado ele. E ele não atropelou o que Deus tinha falado. Ele deixou Deus fazer. Ei, na sua linha de tempo, você precisa deixar Deus fazer. Não se perca no meio do caminho. Outra coisa, diga foco. Falou baixo, de novo, foco. Você precisa ter foco aonde você precisa chegar. Ei, deixa eu dizer, não é porque você orou aqui que é para você desistir aqui. Não é porque você orou de novo aqui, e de novo aqui, e de novo aqui não aconteceu, que Deus está falando para você, desiste. Você precisa ter foco. Independente daquilo que você estiver atravessando, você precisa focar no Deus verdadeiro. E a palavra vai dizer lá em Jó. Já ouviu a história de Jó? Jó perdeu os filhos. Tem até aquela música que fala, né? Perdeu seus bens, amigos, seus... É isso aí mesmo, é isso aí. Tem aquela música a respeito da vida dele. Ele perdeu os filhos, perdeu os bens, perdeu os servos, ele perdeu tudo. Aí de repente ele começa a perder até a saúde. Aí uma pessoa bem do ladinho dele vem falar para ele assim: larga, abandona o seu Deus, amaldiçoa você e vai morrer. Tem uma outra versão, o pastor falou com o hebraico, como é que diz, mas eu não lembro, pastor, desculpa. O hebraico mesmo, que exatamente que fala. Mas a mulher fala assim: abandona o seu Deus, abra mão disso, não sirva mais o Senhor. Por quê? Jó era íntegro, servia ao Senhor. E ele dizia: depois você vai morrer, deixa essa doença te consumir e morre. Mas Jó responde dizendo: não é porque Deus sempre dá bênçãos que não quer dizer que Deus não pode trazer algo ruim. Ele tinha foco no Deus que ele servia. O que eu quero dizer para você nesta noite é que no meio do milagre que Jairo estava para ser conquistado, outra pessoa recebeu o milagre. E às vezes você está na sua vida buscando por uma resposta do Senhor. Talvez você está precisando de um milagre na sua vida. Talvez você tenha por muitos anos buscado alguma coisa. Aqui nós vemos um contexto de um tempo de poucas horas, talvez. Eu acredito que não passou um dia essa história, do jeito que ela foi mencionada aqui. Mas talvez o milagre, a oração que você fez, o clamor, o socorro que você foi pedir para o Senhor, talvez já faz de muitos anos, já vem de muito tempo. E você tem orado, só detalhe, no meio da sua história com Deus, cai alguém de paraquedas, no meio da sua história, que está precisando de um milagre parecido com o seu. Sabe, aquele milagre financeiro, uma cura, uma restauração no casamento, sabe, uma conquista de uma casa própria. Sabe, existem tantas coisas que Deus pode fazer. E eu falo de coisas espirituais, mas falo das coisas físicas, porque só o Senhor conhece nosso coração. Só o Senhor conhece o teu coração. E às vezes é algo tão simples, mas é importantíssimo na sua vida. E às vezes você está nesse pedido: Senhor Jesus, realiza esse milagre na minha vida. E no meio desse percurso que você está ali orando, alguém do seu lado vai receber um milagre. E aí você talvez vai se sentir como Jairo, naquela urgência, naquela necessidade de: poxa, minha filha está morrendo, né? Jesus, tu não está vendo? E Jesus ainda para dar atenção para outra pessoa. Quem é essa pessoa que me tocou? Talvez você se sente assim. Talvez você ora pedindo para Jesus fazer algo na sua vida. Você clama a Jesus para que algo aconteça,
mas parece que os olhos de Jesus não estão sobre você. Talvez você olhe falando assim, mas parece que Jesus faz para todos, mas não está fazendo para mim. Ah, poxa, mas Jesus está se atentando para aquele lá, para aquela lá, mas não está olhando para mim. Será que Jesus não está ouvindo? Mas a palavra que o Senhor tem para dizer para você: apenas creia. Apenas creia. Mas no meio do seu caminho, da espera do milagre, vai chegar amigos, vai chegar família, vai chegar pessoas ao seu redor e falar: desiste, já morreu, o tempo já passou, não vai acontecer. E não acontece isso? Acontece muito isso. Se não está acontecendo, já vou te avisar, vai acontecer. Mas não se perca no meio do caminho. Não se paralise no meio do caminho. Não é porque alguém do seu lado está recebendo milagre, não é porque alguém do seu lado está recebendo resposta, não é porque alguém está sendo tocado do seu lado que quer dizer que Jesus não está te vendo. Não quer dizer que você está sendo esquecido. E a história vai continuar falando que depois de um tempo Jesus chega na casa de Jairo. E quando ele chega na casa de Jairo, as pessoas começam a rir. O que você está fazendo aqui, Jesus? Aí eu vim orar por ela. Ela está dormindo. Ai, que ridículo. Nossa, nada a ver. Tu não sabia que ela morreu? Então, quando morre, não tem mais o que fazer. Morreu, morreu. Não é isso que a gente, né, cresce sabendo disso. Depois que morreu, não tem mais o que fazer. Acabou. Suas oportunidades, suas chances, enquanto você está vivo, depois acabou. Automaticamente aquelas pessoas estavam do mesmo jeito. Acabou, não tem mais o que fazer. O que Jesus faz? Pede para as pessoas se retirarem. Deixa eu dizer, no caminho seu, você vai ter que pedir para alguém se retirar da sua vida. Você vai ter que pedir para pessoas de pouca fé sair de perto de você. Porque você não pode, ficar andando com todo mundo, porque não é todo mundo que confia naquilo que Deus tem sobre a sua vida. Você precisa saber selecionar as pessoas. E você não pode perder a sua fé. E eu estava à tarde me lembrando de coisas tão simples. Sabe o que eu quero dizer para você? Que quando você vê alguém em cima do altar ministrando uma palavra, não é apenas aquela pessoa, mas é todos que vieram atrás dessa pessoa, formando essa pessoa. E às vezes você vê minha mãe e meu pai aqui na igreja bem quietinhos, mas eles me formaram muitas coisas. E eu lembro uma vez que meu pai contou para mim, eu tinha acho que entre meus 8 e 10 anos. E ele contou uma história que quando ele se casou com a minha mãe, esse ano eles fizeram 35 anos de casados. Fizeram esse mês que passou agora em maio, 35 anos de casados. Aí, quando eu tinha meus meados de 8, 10 anos, eu não lembro exatamente qual que é, mas acho que era essa época. Meu pai vai lembrar exatamente a época, mais ou menos assim. Mas eu tinha essa idade. E meu pai contou assim, falando para minha esposa: você lembra bem, quando a gente casou, que eu falei que eu ia ter um Monza SLE? Os mais antigos vão saber que carro é esse. Enfim, sabe aqueles vidinhos da internet que fala assim, você vai saber, sabe aqueles vidinhos do Instagram que fala assim: a história segundo os meus pais, de como eles iam para a escola? Sabe aquele vidinho? Que parece a criança no meio da terra correndo, e pulava cerca, e corria no meio do pasto. Sabe essa história? Essa era a história do meu pai e da minha mãe. Quando eu vi, lembrei exatamente a história. E os dois vieram de uma família assim que, querendo ou não, era uma família que não tinha muito recursos, que trabalhava em sítio, né, sempre fazendo, né, cuidando, né, de sítio, enfim. E eles cresceram assim, eles se casaram, mas naquela época nem real tinha quando eles casaram. Ainda era o cruzeiro ainda, né?
Era a moeda do cruzeiro, não tinha nem muito dinheiro naquela época. E meu pai, ele falava assim: eu vou ter um Monza SLE. Mas na realidade deles era impossível. E assim, na minha casa é assim, ó, meu pai é o sonhador, minha mãe é a razão. Eu casei com um sonhador e eu sou a razão. Entendeu? O pastor fala: ai, porque eu quero fazer isso. Eu falo: viu? Então, contando aqui os cálculos, mais com mais igual, divididos, subtraído, não vai dar certo. Mas vai, eu sei que vai. Meu pai é esse, eu sei que vai dar certo. Minha mãe: Cláudio, não dá certo, Cláudio, tira isso do seu coração, não vai acontecer. Só que quando eu tinha meus 8, 10 anos, tinha quantos carros na sua garagem? 2 ou 3? 2 Monza SLE. Tinha 2. E naquela época o negócio era chique, o carro era 4 portas. Eu lembro que tinha um negócio assim no banco assim do passageiro, que você puxava assim, dava pra você pôr o braço assim, era um negócio bem legal, Monza, sabe? Era bonito demais. Um era meio capengado, né, pai? Mas o outro era top de linha. Mas o que eu quero dizer com você, olha quanto tempo passou. Você faz as contas aí, tá? 6 anos depois que eles casaram, que eles tiveram eu. Então você faz a conta, 6 anos para quase 10 anos, 16 anos. Depois de 16 anos foi se cumprir o que ele tinha falado. Existe muito tempo, às vezes, naquilo que você lança e decreta, nos sonhos que você tem, para ele se cumprir. Mas você não pode perder sua fé, porque não quer dizer que não vai acontecer. Existem coisas que vai acontecer assim, ó. Como era nessa mulher, apesar dela ter ido em muitos médicos, em muitos lugares, buscar uma cura, ela foi instantaneamente em Jesus e instantaneamente ela foi curada. E existem pessoas que vão chegar diante de Jesus e instantaneamente Jesus vai fazer. Mas existem outras pessoas que vai ter um processo, e nesse processo, nesse caminho, você não pode se perder. Você precisa ouvir a palavra de Jesus. Você não pode perder a sua fé. Você precisa estar focado. Se Jesus falou, eu vou fazer. E sabe a palavra que eu recebi? Eu quero ler para vocês a frase que o Senhor falou comigo essa tarde. Que a conquista do seu milagre não está relacionada ao que Jesus pode fazer, mas ao tamanho da sua perseverança. Vou repetir de novo. A conquista do seu milagre não está relacionada ao que Jesus pode fazer, mas está relacionado à sua perseverança. Tem coisas na sua vida que não aconteceu, é porque você desistiu de perseverar. É porque você parou no meio do caminho. E Jesus está falando para você: não se perca no meio do caminho. Porque no meio do caminho existem processos, mas é no final dele eu vou realizar milagres, eu vou realizar conquistas sobre a sua vida. E a palavra diz que quando eles chegam lá, Jesus pede para retirar as pessoas, e fica apenas o pai, a mãe e os discípulos escolhidos por Jesus. Não eram todos, eram apenas alguns. Não é porque professa a sua fé que quer dizer que é para você chamar para a resposta do seu milagre. Jesus tinha 12, mas não eram todos que estavam com Jesus. Eu não estou falando só dessa passagem. Muitas passagens aqui. Jesus ia subir ao monte. Oh, não é todos, só 3, vem. Em alguns episódios de algumas curas, alguns milagres, não eram todos os discípulos que subiam. Eram os mais íntimos. Na busca daquilo que você precisa, são só os mais íntimos. Aqueles que compram a sua briga. Aqueles que sonham com você. No meio do caminho as pessoas vão chegar e vão falar: desiste e para. Mas apenas os íntimos que compram a sua briga que vai dar certo. Jesus vai fazer. Então você precisa saber e estabelecer quem caminha com você no meio do seu caminho com Jesus. E vai dizer assim:
que Jesus, versículo 40, a multidão riu de Jesus, ainda em Marcos 5. A multidão riu de Jesus. Ele, porém, fez que todos saírem e levou o pai, a mãe da menina e os 3 discípulos para o quarto onde estava deitada. E segurando pela mão disse: Talita cumi, que quer dizer: menina, levante-se. E a menina, que tinha 12 anos, levantou-se de imediato e começou a andar, e todos ficaram admirados. Sabe o que eu quero dizer para você? As pessoas podem rir, as pessoas podem falar para você: desiste, mas se você perseverar, se você continuar, o milagre vai chegar na sua vida, e o Senhor vai trazer vitória sobre a sua casa. E as pessoas vão ficar admirados, mas não por causa do milagre, mas por causa daquilo que Jesus fez. Porque existem coisas que só Jesus pode fazer. Existem coisas que a força do seu braço não pode. Existem coisas que todo o esforço humano seu não vai fazer, mas Jesus pode fazer. E eu quero dizer para você: não se perca no meio do caminho. E eu posso dizer para você que a partir do momento que você reconhece Jesus como seu Senhor, como seu Salvador, você não pode ser precipitado. Você tem que ter convicção que você é filho e que você é filha de Deus. E você não pode perder o seu foco. Porque muitas coisas vão vir. E muitas coisas vêm. Um dia você vai estar bem, mas um dia você não vai estar. Um dia você vai chegar feliz da vida aqui na igreja, mas vai ter um dia que você vai chegar arrastado dentro da igreja. E você vai dizer: Senhor, eu não quero estar aqui. Vai chegar o dia que você não vai ter forças para falar, serão as suas lágrimas a sua oração. Mas vai ter dia que você vai estar em júbilo na presença do Senhor, celebrando, feliz da vida. Mas eu quero dizer, nos altos e baixos da sua vida, não se perca no meio do caminho. Diga: eu não posso me perder no meio do caminho. Eu preciso ouvir o que Jesus está falando para mim. Apenas creia. Não desiste. Não perca o seu foco. Não esqueça de quem você é. Não haja precipitado. Quantas vezes nós somos precipitados? Quantas vezes nos esquecemos da identidade de quem nós somos? Quantas vezes a nossa visão embaça? Mas se você olhar para Jesus, se você confiar na palavra dEle, se você ter convicção do que você está orando e o Senhor está escutando, independente do tempo, independente das lutas, independente do que o povo está falando, ei, espera a palavra se cumprir. Eu ouvi muitas vezes, várias situações, várias coisas já aconteceram comigo, que eu poderia ter motivo para dizer: não vou mais para a igreja, eu não vou mais servir ao Senhor Jesus, ou eu vou ficar em casa, vou pôr a minha palavra aqui no YouTube e vai dar tudo certo. Ei, a palavra do YouTube é uma bênção, mas ela não vai te alimentar quanto você está aqui. E vai ter dia ruim, mas você não pode desistir. Eu lembro uma vez que eu falei, eu não sei se já comentei isso aqui. Eu falei assim para o meu esposo, falei assim: nossa, eu sou nova e poxa, eu já sou uma pastora. Para quem não sabe, tem menos de 30. Tá? Mas mais de 25. Tô ali. Tô feliz da vida, porque eu já falei pro meu marido o presente que eu quero. Aí hoje eu dei uma relembrada para ele: vai lançar esse mês, tá bom? Vai voltando, eu falei assim para ele, eu falei assim: poxa,
Às vezes, não sei, eu me sinto tão nova, né? E passou. Aconteceu uma situação que eu não lembro qual que era. E ele falou assim: é por isso que você é pastora. E eu falei: nossa, é verdade. Pois é. Eu soube me portar diante da situação. E às vezes você vê, nós aqui, toda a equipe de intercessão, de voluntários, passa por muita guerra, mas permanece firme. E sabe por que eles estão? Vocês, coisa mais linda, gente, a nossa líder de intercessão da igreja é uma jovem. Mas tem muita história, porque não se perdeu no meio do caminho. O líder de adoração, de louvor da igreja, é uma jovem. Não se perdeu no meio do caminho. Minha mãe com meu pai, simples ali atrás, não se perdeu no meio do caminho. Me formou quem eu sou hoje. E agora a outra filha dele vai também receber uma unção sobre ela. Às vezes você está aí, talvez dizendo para você: eu não carrego muita coisa. Mas deixa eu dizer, se você não se perder no meio do caminho, você vai construir uma história, você vai construir um legado. E eu não estou falando de púlpito, não estou falando de microfone, não estou falando de exposição. Eu estou falando que Deus pode construir uma história exclusiva na sua vida. Essa é a minha história. Não quer dizer que é minha, que vai acontecer com você. Mas eu quero dizer que se você perseverar, o milagre vai chegar na sua vida. E vai acontecer. Então não se perca no meio do caminho. E nesta noite é uma noite de decisão para o teu coração. O chamado de você servir a Jesus de verdade. De renunciar às palavras contrárias. De renunciar a coisas que trazem dúvida ao seu coração. E que confrontam aquilo que Jesus pode realizar na sua vida. É o dia de você falar assim: Jesus, está doendo? Não aconteceu, mas eu vou confiar. Essa é a palavra que o Senhor tem para você nesta noite. Apenas confie em mim. Se coloque de pé na presença do Senhor. E eu quero que você feche os seus olhos aí onde você está. Se puder apagar as luzes. Eu quero que você tenha um tempo. Se a equipe de adoração puder vir. Eu quero que você tenha um tempo agora de colocar o seu coração diante do Senhor. Porque às vezes você está desistindo de algumas coisas que foi o Senhor que colocou no seu coração. Talvez você está desistindo de algum milagre que você sabe que só Jesus pode realizar. Talvez você tenha ouvido palavras que têm confrontado seu coração, te dando dúvida, que está diminuindo a sua fé, que está difícil aí dentro. Mas o Senhor está dizendo para você: apenas confie em mim. Apenas confie em mim. Feche seus olhos e comece a falar com o Senhor, dizendo: Pai, me ajuda aqui.